E aí, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aí do canal. Hoje eu vou mostrar para vocês os resultados que fechamos e os resultados que estamos tendo com a ADX. Estamos tendo tráfego, tá? O dia todo tem tráfego. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Hoje, né? Fizemos até o momento, deixa eu dar um F5 aqui para ver. Hoje fizemos até agora, né, às 7h46 da manhã, 1 dólar e 15. Porque o ECPM ainda está uma porcaria de 1,5, então eu estou brigando com o pessoal da ADX para aumentar esse ECPM aqui, porque ainda não foi feita nenhuma regra de precificação. Então, se olharmos nos 30 dias, o ECPM está muito baixo, ó, abaixo de 1 dólar. Isso aqui tem que ficar acima de 10 dólares, mas fizemos ali 348 dólares em basicamente 7 dias, né? Vamos mostrar aqui, ó. Então, não foi. Bom, vocês viram o dia que eu comecei. O AdSense, né, já fechou aqui em 409 dólares, né, com o total. Então, queremos receber agora esse mês só desse site. Infelizmente, estamos limitados aqui no AdSense ainda. Estou esperando sair essa limitação. Quando sair essa limitação, eu vou ver bem seriamente se eu vou me manter na ADX ou se eu volto para o AdSense, porque teoricamente, com a AdSense eu teria ganhado muito mais, tá? Se não tivesse limitado. Porém, a ADX, a médio prazo, né? É para eles essa semana começar a mexer nesse ECPM. Se eu chegar a mínimo 10 dólares por dia de ECPM, né? 10 dólares por cada mil impressão, aí vale a pena manter. Se eu não chegar pelo menos a 5, eu já vou sair fora assim que sair a limitação. Então, de momento, eu estou encurralado, né? E tenho que ficar com esse site aqui nessa ADX enquanto eu estou limitado. Mas a partir do momento que eu não estiver mais limitado, se o AdSense deslimitar e a ADX não pagar melhor, eu saio fora da ADX e volto para a AdSense, galera. Lembrando, tráfego temos, tá? Vocês podem ver aqui, ó, nos últimos 30 dias. Bom, eu vou até 30 dias, mas sabe que a gente não trabalhou 30 dias de ADX. Mas tivemos 358 mil impressões, galera. Então, no AdSense mesmo, ó, se colocarmos nos últimos 28 dias, tivemos 211 mil views nesse site. Infelizmente, estamos limitados, por isso que não dá para verificar aqui a questão de valores de forma correta. Mas vocês podem ver que tivemos muitas visualizações, né? Tivemos bastante visualizações, então era tecnicamente para a gente ter ganhado mais. Mas, enfim. Se você tem um site e não consegue gerar tráfego, não consegue ter visualizações, você pode me chamar que eu vou te passar uma mentoria com um super desconto, tá bom? E melhor, se você tiver um site e não consegue aprovar, eu consigo fazer esse serviço de aprovação também, tá bom? É só me procurar. Valeu, galera, até o próximo vídeo.